Como está o Brasil que o vencedor de domingo vai governar? Tenho gráficos aqui que dão uma ideia. Na economia, o Brasil deve crescer menos que alguns vizinhos, segundo a ONU. Perdemos, por exemplo, para Venezuela, Colômbia, Uruguai, Bolívia e Argentina. No ano que vem, pela previsão do mercado, o Brasil deve crescer apenas 0,63%. Já a inflação saiu dos dois dígitos de 2021 e assim deve continuar no ano que vem, por volta de 5%. O desemprego teve alta recorde na pandemia e começou a cair recentemente, embora economistas alertem que ocupações de pior qualidade, sem carteira assinada, podem ser uma má notícia por trás da boa. A taxa atingiu recorde de quase 15% no fim de 2020, mas em 2022 saiu da casa dos dois dígitos, 9,3% no segundo trimestre. A pobreza é outro desafio. Em 2022, 33,1 milhões de pessoas não têm o que comer. Outra pesquisa de 2021 mostra que 36% dos brasileiros não tiveram dinheiro para alimentar a si ou sua família nos últimos 12 meses. Foi o nível mais alto da série histórica. Na educação, uma pesquisa mostra que 2 milhões de meninas e meninos de 11 a 19 anos que ainda não tinham terminado a educação básica deixaram a escola no Brasil. O resultado disso é que 11% das crianças e adolescentes estão fora da escola. E mais, 21% dos entrevistados disseram que pensaram em abandonar a escola nos últimos 3 meses. Na saúde, um dos números que revelam desafios do governo é a redução da cobertura vacinal. Essa taxa é a proporção da população que está imunizada. Era de mais de 75% em 2018, mas vem caindo e chegou a menos de 60% em 2021. Neste ano, até setembro, está em 44%. A queda dramática gerou alertas para o risco de retorno de doenças já erradicadas, como a polio. O Brasil tinha erradicado a doença, que é evitada com a vacina, em 1994. Por fim, a segurança pública. Com uma boa notícia, a queda na taxa de mortes violentas e intencionais. Após o pico de 2017, com 30,9 mortes para cada 100 mil habitantes, houve uma tendência de queda. Em 2021, a taxa foi de 22,3. Mas, na comparação internacional, o Brasil é o 8º país com maior taxa de homicídios por 100 mil habitantes. Ou seja, é positivo, mas ainda temos um longo caminho.